Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Trago para vocês uma ótima opção de compra aqui na região de Biúna. Chácara de 2.600 metros quadrados, pessoal. Laguinho no fundo, bem legal para quem gosta de pescar. Dois poços, piscina, casa principal, alojamento. Um lugar incrível, pessoal. Apenas 380 mil está saindo essa chácara hoje, pessoal. Contrato compra e venda, documentação dessa chácara. Visual incrível, ó. Plantação, espaço para plantar, campo de futebol, próximo ao asfalto também. Uma ótima opção para vocês aqui no canal, pessoal. Espero que vocês curtam o vídeo aí. Vamos então, pessoal, conhecer mais essa opção boa de compra aqui na região de Biúna. Quem fala aqui é o corretor Eli César, da Oita Gomes, corretor na Estância Turística de Biúna. Trago mais uma opção boa de compra para vocês, pessoal. Chácara de 2.600 metros quadrados. Estamos aqui menos de 7 km no centro da cidade de Biúna, a mais ou menos aí 10 minutinhos do centro, 1 km do asfalto, internet fibra ótica instalado já tem nossa chácara. Estamos chegando aqui na entrada da chácara, tem esse concretado feito aqui, ó, estacionamento mais ou menos para uns 4 carros aqui. Pomar produzindo você vai encontrar nessa chácara também, casa principal com dois dormitórios, banheiro social, sala e cozinha. Varanda com churrasqueira, tem uma área gourmet na parte de baixo também, como se fosse a cozinha caipira. Estamos vendo aqui a parte aqui do pomar. Tem aqui no começo aqui, na parte de fundo tem bastante também pé de frutas. Aqui tem bastante pé de acerola. Já experimentei um aqui também. Aqui é de leite. Estamos aqui a mais ou menos 65 km da Grande São Paulo. Você vai encontrar aqui nessa chácara dois poços caipira. Vai ter campo de futebol, galinheiro, lago para pesca na parte de baixo também. Estamos vendo com detalhe aqui os pezinhos de acerola. Eu já vi aqui nessa chácara pé de manga, ameixa. No fundo vai ter também pé de abacate, plantação de mandioca. Tem um espacinho para fazer horta próximo ali ao campo de futebol. Casinha de boneca. Estamos vendo aqui na parte de baixo tem um balanço para as crianças. Legal que essa chácara é toda gramada, 100% aproveitável, pessoal. Chácara toda cercada também. Quem procura uma chácara aí, até 380 mil reais, tá o valor dessa chácara hoje.
Estamos vendo aqui com detalhe. A documentação é contrato compra e venda com origem. Possibilidade de fazer escritura também. Vamos ver aqui, ó. Balança das crianças. Aqui na parte de baixo, onde eu falei que tem uma horta grande. Pé de ameixa aqui, próxima casinha de boneca. Aqui tem essa mesinha aqui, ficou bem legal também. Um lugar bem legal, pessoal, para quem chega nessa chácara aqui. Bastante verde. Tem uma árvore nativa que envolve esse loteamento de chácaras. Estão vendo aqui na parte de cima. Tem a piscina de fibra, que é aquela estrutura ali, como se fosse um espacinho para festa. Na parte de baixo tem uma casa de hóspede também. Tem um dormitório grande e um banheiro social. Aqui próximo, aqui tem um estilo uma cozinha caipira, mais um quiosque que tem churrasqueira, fogão a lenha. Tem uma pia também aqui de suporte. Um lugar bem legal, feito de bambu em volta, bem rústico. Aqui tem um sapezinho em cima também aqui, ó. Bem legal também, para quem procura algo diferente, ter o contato direto para a natureza. Tem um galerinho com ótima estrutura na parte de baixo. Estou mostrando para vocês daqui a pouco. Tem aqui esse bichinho aqui de moer. Acho que moer que ele era, para o seu. Aqui na frente vai... Vamos ver a parte do fogão a lenha e a churrasqueira. Depois vamos ver a torneira aqui. A torneira está embutida no bambu, ficou bem legal também. Aqui, ó. A água aqui, o suporte aqui é dentro, embutido no bambu, ficou bem legal. Lembrando, aquele que não é inscrito, inscreva-se no nosso canal para nos ajudar. Deixe seu like para fortalecer o canal e para não perder a novidade aqui na região de Ibiúna, pessoal. Olha o design aqui, pessoal. Olha, ó. Lugar incrível, que procura uma chácara até 2.600 metros quadrados. Chácara ideal para moradia, final de semana. Quem procura algo para investimento também, para ter uma renda de aluguel, também tem essa possibilidade nesse local. Tem a piscina aqui de fibra. Em volta dela tem esse, como se fosse um deck suspenso. Tem umas mesinhas aqui, dá para colocar mais mesa aqui. Chácara ideal para evento também. Na parte de baixo tem uma área de serviço, uma lavanderia. Bem legal, vou estar mostrando para vocês daqui a pouco durante o vídeo. Campo de futebol também é diferenciado, para quem gosta de jogar futebol. Olha o visual aqui embaixo. Aqui, ó. Aqui próximo tem um pé de abacate. Quando tem abacate, você consegue pegar com a mão já aqui. Ó. Aqui na frente da varanda tem esse espaço aqui, ó, de madeira. Lugar incrível, pessoal, para quem procura algo aí. Ó. Não comprou sua chácara nesse ano ainda, que está acabando. Tem essa opção aqui para vocês aí. O valor dela é 380, a gente também estuda quanto a proposta no valor e à vista. Aqui na frente tem um mais um quarto aqui, como se fosse um quarto numa parte externa. Tem a possibilidade de fazer uma porta por dentro da casa e utilizar esse quarto pela casa principal. Aqui a varanda. Bem espaçosa, tem mais uma churrasqueira de suporte aqui na varanda. Que tá esse quarto de hóspede também aqui, ó. Toda forrada, aqui é um forro de PVC esse espaço aqui. Transporte público passa mais ou menos aí 1 km de distância da chácara. Essa chácara fica depois do centro, mais ou menos 7 km depois do centro. Você vem até o centro, depois sentido a esse bairro. Estamos vendo aqui, ó, mesa aqui, varanda bem ampla. Lá no fundo já tem mais uma churrasqueira e mais uma pia de suporte para quem está na varanda. E daqui a pouco a gente ainda vai estar conhecendo a casa, a parte interna da casa. Nossa churrasqueira. Estão vendo aqui mais uma vez a imagem aérea. Ali embaixo está o campo de futebol. E você vê que é bastante envolvido com as árvores nativas em volta dessa chácara também. Para quem procura sossego, para ter um lugar para descansar, ter um lugar com privacidade também e um lugar tranquilo aqui na região de Ibiúna. Estamos já entrando na casa principal. A cozinha aqui. Aqui tem um piso
marrom, imitando uma madeira, né? Tem piso, fiz até o forro também aqui. Até o forro não, até a próxima ali, ó. O armarinho embutido aqui. Tô vendo com detalhe, lá no fundo já tem um banheiro social. Parte da cozinha, né? A gente já tá a sala, vamos ver primeiro o banheiro social com detalhes, depois a gente já vai na parte da sala e também no dormitório dessa casa principal. Estamos vendo aqui o banheiro social, completinho, box de vidro bem aqui. Que além de ter internet fibra ótica, também pega rede 3G aqui nessa área. Saindo do banheiro social, sentido aos dormitórios. Aqui é o forro de madeira, né? Essa parte da casa aqui é de madeira. Vai ter duas portas, vai ter essa porta aqui que dá acesso à varanda e tem uma porta que dá acesso à parte do fundo, onde está os canis dos cachorros também. Entrando aqui, ó. Estão entrando na sala de estar. Aqui a porta leva para a parte do canil. Tá aqui o roteador aqui da fibra ótica também. Próximo aqui a porta. Vendo com detalhe da sala. Agora já entrando nesse dormitório aqui da casa principal. Fazendo uma porta aqui, você tem acesso ao aquele quarto de hóspede lá no fundo. Então, olha aqui, ó. Pezinho de limão rosa aqui, próximo ao esse quarto de hóspede que tem aqui na parte de baixo. Essa primavera aqui bem linda também. Olha essa grama, pessoal. Quem gosta de andar de calça na grama, o diferencial dessa grama aqui, ó. Grama bem verde, na frente tem umas florzinhas bem legais também. Tem um corrimão aqui, aquele foi feito de eucalipto tratado, ficou bem legal. Próximo aqui já a casa, ao quarto de hóspede. Aqui tem as florzinhas bem legais também. A vantagem da florzinha é que ela floria o ano inteiro. Descendo aqui, vamos estar entrando aqui nesse quarto de hóspedes, bem espaçoso. Tem mais ou menos aqui umas quatro camas aqui dentro para mais. Ele é de laje. Então, estrutura bem legal para quem quer algo para em família grande, porque quer trazer aqui para a região, para fazer festa, confraternização, alguma coisa nesse sentido. Espaço bem legal. Aqui é terra muito boa para plantio. São 2.600 metros bem aproveitáveis, pessoal. Toda a área dá para ser utilizada. Chegando aqui com o rimão aqui, por sentido já o banheiro social de suporte aqui desse quarto de hóspede. Tá descendo aqui na parte de pra conhecer o campo também. Aqui do lado desse alojamentinho aqui tem mais uma área de serviço. Ou lavanderia também aqui na frente. Espacinho aqui. A florzinha bem legal aqui próximo aos quiosques aqui. Ali no fundo já tem a horta bem grande. Tá o espaço das galinhas aqui também. Dá pra criar até umas 30 galinhas aqui dentro pra mais. Aqui estamos entrando aqui no campo de futebol. E é bem braninho o local aqui, ó.
bem espaçoso esse campo também. Se a pessoa tiver um helicóptero, ela até pousar ele aqui. Espaço bem legal. Tá aqui embaixo, próximo ao lago, já tem a plantação de mandioca. E lá no fundo vai ter uma espécie de banana também, vou estar mostrando pra vocês daqui a pouco. Tem mais espaço para fazer mais, plantar mais coisas aqui. Aqui é terra muito boa para plantar milho, feijão, batata doce. Que se plantar aqui nessa terra, ela produz. Terra muito boa, muito, bastante nutriente essa terra aqui. Estou descendo aqui, tem umas pezinhas de mandioca. O lago tá ali embaixo, já pouco estou mostrando para vocês com detalhe o lago. Tem alguns peixinhos nesse lago já também. Estão vendo aqui os pés de banana, vai ter uns cachos de banana bem legal aqui no meio também. Tem mais alguns pés de banana lá pra cima também, só que não cheguei a mostrar, pessoal, senão o vídeo fica mais longo do que ficou. Aqui é o cachinho de banana aqui também. Tá vendo aqui a parte do lago. Quem gosta de pescar aqui tem que dar uma limpeza nesse lago, tirar essas vitória régia aqui do meio do laguinho também. Tem a possibilidade de aumentar ele pra cá, fazer um lago maior. Esse espaço aqui tem umas arvinhas, ficou bem legal esse laguinho aqui. Esse laguinho vem da água de nascente da parte de cima, tem bastante água dos vizinhos também, que vem de passagem por dentro dessa chácara também. Estão vendo agora mais uma vez as laterais da chácara. É isso aí, pessoal. Isso foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no nosso canal aí. Qualquer dúvida, qualquer mais informação, estaremos à disposição pelo nosso WhatsApp, nossa página Oita Gomes, nosso Instagram, Oita Gomes Oficial. Teremos lá para tirar todas as dúvidas de vocês. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Um feliz ano novo para vocês. E estamos aí. Mais um ano.